minha razão, mas ali a prontidão tem fazer a armação. Hoje é um dia de sol, alegria de Goió, é curtir o verão. Vem, mas além a razão, traz a lenha pro futão, vem fazer a maçã. Hoje é um dia de sol, alegria de Goió, é curtir o verão. Thank you.
aplauso para las chicas de gimnasia artística a cargo de la profesora Gabriela Maciel. Felicitaciones, hermosa.